Oi. Bom dia, pessoal. São 7 da manhã agora. Como vocês puderam ver, eu já entrei aqui na minha aula do Zoom. Tô só esperando o professor começar. Ele deve começar daqui a pouco, porque ele costuma esperar alguns minutinhos para todo mundo entrar. Geralmente as minhas aulas começam 8 da manhã, mas essa é a única matéria que começa às 7. Na verdade, tinha outra matéria que começava às 7 também, só que o professor resolveu começar às 8 toda semana, então bônus para mim. E essa é a minha primeira semana de aula do oitavo período, tá? Na verdade, eu tô no nono período da engenharia mecânica, só que eu vou considerar como oitavo, porque eu só vou me formar daqui a 3 períodos, então esse e mais dois. Então, na verdade, eu vou me formar no 11º período de 10, só que eu vou contar como se fosse o décimo. E aí, hoje eu tenho só uma aula, porque como é a primeira semana de aulas, né? Às vezes alguns professores não dão aula, e no caso o meu professor da aula seguinte, que é a economia, não vai dar aula porque ele vai estar em um evento também da UFRJ, então ele não vai poder dar aula nesse horário, mas quarta-feira a gente vai começar a matéria. E agora eu tenho aula com um professor que eu gostei muito no período passado. É uma aula eletiva, tá? Uma matéria eletiva. Que se chama Tópicos Especiais em Sistemas Térmicos. É uma aula de 3 horas, então começa às 7, termina às 10, e depois disso eu vou estagiar, porque eu também estou estagiando agora, meu estágio é de 6 horas por dia, e eu tenho uma reunião às 11, então eu vou acabar essa aula, e aí depois dessa 1 hora entre as 10 e as 11 eu vou usar para revisar o conteúdo da aula ou fazer alguma outra coisa, preparar para as aulas seguintes, não sei ainda. E depois tem a minha reunião. Enfim, hoje eu acordei às 6h40, por isso que eu tô com essa cara meio acabada. Não tanto acabada, porque eu já passei o meu protetor solar, que é como se fosse uma base também, porque ele tem cor, então dá pra dar uma disfarçada. Mas eu tô bem cansada. Eu fui dormir meia-noite ontem, então dormi só 6 horas e meia, 6 horas e 40. Mas acho que vai dar pra levar o dia tranquilamente. Então, vamos lá, né? Esperar isso começar. Bom, é claro que a primeira coisa que eu fiz de manhã, antes da minha aula começar, né? Eu já tinha entrado, estava aguardando ela começar de fato, foi pegar meu caderno inteligente. Eu estou usando esse aí, que é o Chic Nude, no tamanho grande. Eu também separei as canetas que eu vou usar. Para cada matéria, eu tenho uma cor específica. Então, para essa primeira matéria que eu já falei para vocês, que é tópicos especiais, mas na verdade se chama escoamentos compressíveis, eu estou usando o Color Code roxo. Aí eu usei uma caneta da Tombow, uma Brush Pen, para fazer esse título e para adicionar alguns detalhes, eu usei também uma caneta cônica da New Pen. Eu gostei bastante dessa caneta, achei ela muito boa. Aí para o corpo do texto, eu estou usando a minha caneta Muji, que é uma caneta em gel preta, 0,38 mm, e também estou usando uma caneta colorida da Muji, também em gel. Um choque oblíquo, inclinado. Mesmo que esse cara daqui, a ponta dele é achatada. Aí aqui eu deixei gravando um pouco a tela para vocês verem, né, o que eu estou estudando. Como eu falei, é sobre escoamentos compressíveis, então a gente está estudando como um fluido se move, tanto em tubulações quanto em outras superfícies. Nesse caso, a gente estava vendo o exemplo de aviões e também o caso da velocidade do som. E aí eu estava anotando tudo durante a aula. Vocês me perguntam isso com uma certa frequência, e sim, a maior parte das minhas anotações são feitas durante a aula, então vocês podem ver aí, é claro que está acelerado, mas a velocidade na qual eu meio que anoto as coisas. Eu tento simplificar um pouco o layout das minhas anotações, e eu tenho um esquema bem rígido. Então, para títulos eu uso uma caneta colorida, para tópicos eu uso o marcador de texto, e para o corpo eu só uso uma caneta preta em gel. Quando eu preciso adicionar detalhes ou comentários do professor, eu uso a minha lapiseira, como vocês puderam ver ali. Mas eu tento deixar relativamente simples para eu conseguir fazer as anotações rapidamente.
Bom, pessoal, minha aula acabou agora, são 9h30, então o professor acabou a aula 30 minutos antes, o que foi bom porque uma aula de 3 horas é bem cansativa, principalmente no primeiro dia. E aí agora eu vou mostrar para vocês o que eu escrevi. Vocês viram, né, eu escrevendo, porque eu gravei enquanto eu estava escrevendo, porque algumas pessoas me perguntaram se todas as anotações que eu faço durante as aulas. E a maior parte delas, sim, eu faço durante as aulas. Eu não passo nada limpo. Eu, às vezes, termino de anotar fora da aula, mas normalmente eu faço a maior parte durante a aula mesmo. E aí, vou mostrar para vocês o que eu escrevi. E por hoje eu só tive essa aula, porque, como eu disse antes, a segunda aula, que seria de economia, foi cancelada. Na verdade, ele está apresentando em um evento, então ele não vai conseguir dar, só vai começar na quarta-feira. E aí, agora de tarde, eu vou estagiar. Não vou, acho que nem mostrar muito para vocês, porque eu só vou ficar aqui mexendo no computador. Eu tenho que resolver algumas coisas também. Por exemplo, eu tenho que fazer um teste de inglês da empresa. E vai ser basicamente isso. Então, olha só, foi isso que eu anotei. A primeira parte aqui é só o programa, né, das aulas. Tem os livros recomendados, e aí aqui começa a matéria em si. Isso aqui foi só uma pequena introdução aqui sobre os eventos históricos importantes. Aí depois disso a gente começou a matéria de fato. E dá para ver que eu sempre faço todas as anotações de acordo com o que o professor escreve lá no quadro dele. No caso, como a gente está em aula online, é na tela, mas tudo bem, é a mesma coisa. E aí as equações que são importantes eu sempre coloco em caixinhas para ficar bem visível. Então foram 4 páginas hoje, foi bastante coisa até para uma primeira aula. E o que eu vou terminar de anotar vai ser esse programa aqui que eu acabei não conseguindo terminar. E geralmente eu tiro print da tela para eu conseguir ir anotando enquanto o professor fala, porque às vezes ele passa de página e aí eu não consegui anotar tudo. Só que dessa vez eu tirei print só dessa parte aqui e acabei esquecendo a parte final. Mas aí ele vai colocar lá no Drive e eu vou conseguir terminar de copiar. Depois da minha aula, eu tive uma reunião do estágio, então vocês estão vendo aí que eu estou numa reunião. De vez em quando eu falo, mas na verdade a maior parte do tempo eu só estou ouvindo. Essa reunião de segunda-feira é uma reunião para compartilhar informação somente. Bom, pessoal, como vocês viram, eu tive uma reunião. A minha reunião geralmente é segunda-feira de 11 até meio-dia. É para a gente falar um pouco das novidades e também se teve algum problema, se teve algum avanço em algum projeto. E isso foi a reunião do estágio. Aí depois disso, eu almocei com a minha família e dei uma lavada na louça, arrumei a louça depois do almoço, porque eu só ia ter uma reunião novamente às 2. E aí, às 2 da tarde, eu tive uma reunião para resolver um problema do software que eu tô usando, né, ou tentando usar, porque não estava funcionando até então. E depois de mais ou menos 40 minutos a gente conseguiu contornar o problema, né, não resolveu ele, mas conseguiu contornar, e agora o software ele está funcionando. Agora são 3h11, acabei de fazer o meu teste de inglês pelo telefone, então é só uma conversa bem rápida com o cara que está dando teste, né, só para eles saberem qual é o meu nível de inglês. Eu também já fiz a redação de inglês que eu precisava mandar para eles. Eu já tinha mandado na sexta-feira a prova de inglês e agora eu me livrei dessa tarefa aí do inglês. Então, o que que eu vou fazer agora vai ser basicamente continuar as coisas do estágio até mais ou menos umas 6h30. E eu vou mandar mensagem para algumas pessoas aqui pelo Teams, porque eu preciso reportar que a gente conseguiu resolver esse problema do software. E vai ser basicamente isso para hoje. Depois disso, eu vou relaxar um pouco, vou tentar. Ah, uma coisa que eu preciso fazer é terminar de anotar o programa da aula que eu tive hoje de manhã, que foi escoamentos compressíveis. E isso vai levar tipo 5 minutos, então não tem problema. Mas vou mostrar aqui pra vocês, ó, como é que tá o meu planner, só pra vocês terem uma ideia. Olha só, isso aqui é segunda-feira, então eu já completei a maior parte das minhas tarefas. Ainda faltam tarefas do YouTube, mas isso eu só vou fazer depois do meu estágio, porque eu não quero também, né, não trabalhar no estágio. A hora do estágio é a hora do estágio, não a hora do YouTube. Então, depois que eu fizer isso, eu não vou ter mais nada do YouTube para fazer essa semana, praticamente. Só, é claro, gravar esse vlog que eu espero que vocês gostem. Enfim, é isso para hoje. Bom, gente, agora são 9h30 da noite. Eu esqueci completamente de atualizar vocês. Depois que eu fiz o último clipe, que foi das 3 horas, né? Eu tive mais uma reuniãozinha rápida com a outra estagiária e com uma outra pessoa para tentar resolver o problema. Aparentemente resolvemos no meu computador, e aí amanhã a gente vai tentar resolver no problema dela, no computador dela.
E depois disso ainda eu fiz várias coisas, como por exemplo, eu editei a thumb de um vídeo, tirei algumas fotos, fiz post pro Instagram, respondi comentário. Mas além disso, eu também organizei algumas coisas para amanhã. Eu recebi um e-mail sobre um trabalho que eu preciso fazer para a empresa amanhã, que eu vou começar amanhã, né? E além disso, eu também saí para caminhar. Então, eu caminhei 1 hora e meia, mais ou menos, para tentar recuperar um pouco, né, do tônus muscular que eu tô precisando e também para fazer algum tipo de exercício. Mas agora, como são 9h30, falta eu tomar banho ainda. E eu vou tentar terminar agora a lista do programa da minha matéria que eu tive hoje, porque eu não fiz isso ainda. E depois disso, eu vou só colocar algumas tarefas para amanhã e estarei pronta para dormir. Então é isso. Eu espero que eu consiga dormir mais ou menos umas 10h30 por aí. Bom, a minha aula de terça-feira começou um pouco mais tarde, ela começa às 8 da manhã e não às 7, e a primeira aula é Tecnologia do Calor. Como vocês puderam ver no clipezinho anterior, eu estava assistindo um vídeo no YouTube, porque eu tinha acordado um pouco mais cedo, então resolvi assistir alguma coisa para me motivar a prestar atenção na aula e também para, enfim, passar o tempo. E aí agora eu estou mostrando novamente como é que eu faço as minhas anotações, e como vocês podem ver, a cor dessa matéria é laranja. Bom, são 15 para meio-dia agora. Minhas duas aulas já acabaram. Na primeira aula, que foi Tecnologia do Calor, já teve matéria, então ele acabou dando bastante matéria que eu vou mostrar para vocês já. E na segunda aula, que foi Dinâmica dos Sistemas Lineares, o professor só apresentou a ata da matéria, né, o programa, e aí ele começou a falar sobre a importância dessa matéria na nossa grade. E aí ele acabou terminando a aula 20 minutos mais cedo. Então a gente não teve matéria, foi basicamente só isso. Agora de tarde eu tenho estágio, eu tenho uma tarefa do estágio para terminar pelo menos, e eu ainda vou fazer algumas tarefinhas pro Instagram e também pro YouTube quando o meu estágio acabar. Então lá para as 7, talvez 8 horas, porque eu também vou fazer exercício. Enfim, vou mostrar agora o caderno para vocês. Pessoal, essa aqui foi a matéria de tecnologia do calor. Então, isso aqui foi só uma introduçãozinha sobre ementa, bibliografias, professores. E aí aqui começou a matéria de fato. E ele deu alguns conceitos, né, algumas definições. Eu mostrei para vocês como é que eu escrevo durante a aula, né? Então isso aqui foi tudo escrito durante a aula. Aí depois da aula, eu usei essa ficha vertical do Caderno Inteligente para fazer um resumo de tudo que era importante dessa aula, então ficou pequenininho assim. Isso é bom na hora de revisar para a prova, então acho que vai ser um método que vai me ajudar muito durante o semestre, que eu tô testando agora, né? E aí, desse lado eu também tinha escrito durante a aula, e esse finalzinho aqui eu terminei de escrever depois da aula porque não deu tempo. Ele acabou correndo e acabou 15 minutos antes do horário, e eu não sei porque ele correu, porque ele tinha 15 minutos, mas enfim. E aí, depois disso, eu acabei anotando fora do horário da aula, porque não tinha tido tempo. Então foram só 3 páginas. Aí, DSL, como eu tinha falado, foi só isso aqui. É bem pouquinho, tem só a programação da matéria, né? As datas das provas que. Já vai ser modificado porque tem outra prova nesse mesmo dia, que é a aula anterior, que é TECAL, então não daria para fazer. Então a gente vai mandar e-mail para o professor para mudar essa data, mas foi só isso, não teve nenhuma matéria. E aí agora eu vou almoçar. Não sei se aqui tem pessoas mais próximas de formatura, né? Eu sei que tem alunos, principalmente da engenharia. Bom, gente, isso aí já é a parte do dia seguinte, então quarta-feira. Eu só tenho aula a partir das 10 e é só uma aula que é de economia. Então vocês estavam vendo o professor falando, né, no início da aula, e a cor de economia é a verde. Oi, gente, eu praticamente não falei com vocês hoje. Depois que eu tive minha aula, né, que foi de economia das 10 até meio-dia, eu simplesmente estagiei. Finalmente conseguimos resolver o problema do software que estava dando a semana inteira, né, e a semana passada inteira também. Então, era um problema nas variáveis do ambiente. E isso foi resolvido, o software está funcionando, já testamos. Eu consegui avançar um pouquinho na questão da planilha que eu precisava terminar, que era a tarefa de anteontem, quer dizer, de ontem.
Só que eu só vou fazer de fato amanhã com a ajuda da outra estagiária, né? A gente vai fazer juntas. Aí eu tive uma reuniãozinha com duas pessoas hoje que elas estavam me ajudando, né? A primeira a resolver esse problema, o software, e a segunda foi para me explicarem como é que funcionava a planilha direito. Enfim, foi um belo dia de trabalho. Depois disso, eu saí para andar, então eu tô andando cerca de 7 km por dia para tentar recuperar um pouco da musculatura, já falei para vocês. E aí agora eu vou mostrar para vocês como tá o caos aqui no quarto e também mostrar o meu caderno. Olha, gente, esse aqui é o meu estúdio de fotografia no Instagram. Então, na verdade, é só meu chão mesmo. E, como eu disse, vou mostrar para vocês agora rapidinho o que eu anotei da aula de hoje. Foi basicamente só o programa e a bibliografia. Então, não foi nada, não teve aula de fato, foi só a introdução do curso. E o professor pareceu bem legal, bem tranquilo. E as avaliações vão ser uma prova e um trabalho, na verdade, um seminário que a gente vai ter que apresentar. Então, essa vai ser a aula de economia. Vou fechar aqui meu caderno por hoje. Vou organizar isso aqui. Já são 10 horas da noite, como eu falei, mas enfim, vou organizar isso aqui. Vou organizar aquela parte ali que também tá bagunçada, como vocês podem ver. E aí, eu vou tomar banho e vou dormir. Amanhã eu tenho aula a partir das 8, então é melhor eu descansar. Bom, pessoal, já são 5h20 da tarde da quinta-feira. Hoje o dia foi bem mais caótico do que ontem e de todos os outros dias. De manhã eu tive aula de 8 até meio-dia. A primeira aula foi muito corrida. Às 2 horas o professor parou, falou sem parar e eu anotando tudo. Eu não gravei para vocês dessa vez eu anotando, porque senão fica muito repetitivo, mas eu vou mostrar como ficou o meu caderno. E aí a aula das 10 até meio-dia foi bem mais lenta, foi super lenta. O professor, ele comentou algumas coisas que ele já tinha comentado na aula passada e a gente avançou bem pouquinho com a matéria. Então foi exatamente o contrário da primeira aula. E aí eu almocei rapidamente e depois do almoço eu já entrei numa ligação com a outra estagiária que está na minha equipe para a gente fazer a tarefa da planilha juntas. E aí a gente ficou em ligação por 3 horas e 10 minutos até completar a tarefa inteira da planilha. A gente teve que completar uma planilha de input no Excel e também a gente teve que preparar uma outra planilha de input para outro programa também no Excel. E aí a gente ainda está com algumas dúvidas, ignorem minha gata, tá? Ela está ali atrás. A gente tinha algumas dúvidas sobre como preencher essa planilha corretamente. Então a gente ficava discutindo um pouco, conversando o que que a gente achava que estava certo, o que que estava errado e como deveria ser preenchido. Mas pelo menos acabou. Eu acho que eu contei para vocês que ontem a gente finalmente conseguiu resolver o problema do software. Então esse problema também foi resolvido e hoje a gente terminou a tarefa da planilha. Então a gente deve ter uma reunião com a pessoa que passou essa tarefa pra gente, talvez amanhã ou talvez hoje mais tarde. E foi basicamente isso. Agora eu vou mostrar para vocês o caderno. Então, vou mostrar aqui para vocês, abrindo meu caderno, a gente vem para a parte de TCAL, que foi o que a gente viu hoje, de manhã, de 8 às 10. Eu já tinha escrito muita coisa na primeira aula, mas na segunda ele deu muita matéria. Então, a gente viu a introdução sobre o ciclo de refrigeração mais comum, que é o por compressão mecânica do vapor. E aí a gente escreveu essa página aqui. Ele passou, acho que por 35 slides, muito rapidamente na aula. Assim, em termos de quantidade de coisa que eu escrevi, foi meia página a menos do que antes. Mas em termos de conteúdo, foi bastante coisa. Não tem tantas equações quanto da última vez. Tem um exemplo, mas tem alguns conceitos, assim, sobre tipos de refrigerantes, que são os fluidos, né, usados nos refrigeradores, e esse tipo de coisa. E aí, para a DSL, teve só essa parte aqui, que na verdade eu copiei do material que o professor deixou disponível lá na plataforma. Então, isso nem foi da aula praticamente, foi mais eu estudando sozinha. E vocês vão ver que, olha só, infelizmente não coube tudo aqui, mas eu não vou jogar a folha fora, né? Então, acabei deixando assim mesmo. E foi só isso. Então, foi bem tranquilo mesmo. E aí, agora eu vou arrumar minha mala para ir para casa do meu namorado. E vai ser isso. Gente, eu acabei não mostrando pra vocês ontem que eu cheguei na casa do meu namorado. Ontem mesmo eu já montei aqui minha estação de estudos e de trabalho. Ali do lado estão os
os cadernos, né? Aqui o meu caderno principal, o laptop da empresa, meu laptop, estojo, etc. Já tive minha aula, na verdade agora são 5h30. Tive minha aula de 8 até as 10 e depois eu estagiei 6 horas. E aí eu tô terminando de anotar agora algumas coisas da aula que eu não consegui pegar tudo. E aí eu já mostro pra vocês. Agora eu vou dar uma saidinha pra comprar pão pro lanche. E vai ser isso. Eu queria mostrar pra vocês também. Olha só o que chegou aqui. Todos esses pingentes maravilhosos do Caderno Inteligente. Depois eu mostro para vocês mais de perto. Bom, gente, como prometido, agora eu vou mostrar para vocês como ficaram as anotações da aula de metrologia, que foi a aula de sexta-feira de manhã. A gente anotou uma parte que era só a introdução, né, falando qual era o programa da matéria, quais eram os livros, como ia ser a avaliação, esse tipo de coisa. Só que a gente também anotou uma parte que era matéria, que são algumas definições, fundamentais, como, por exemplo, o que é o estudo da metrologia, o que é o metro padrão, tem três metros padrões diferentes, o que é o quilograma padrão e o que é a intercambialidade. Foi basicamente isso aqui que eu anotei. Isso, na verdade, eu terminei de anotar depois da aula, porque, como eu falei para vocês, não consegui anotar tudo durante a aula. Mas foi só isso aqui, bem tranquilo. A aula durou um pouco menos do que 2 horas, né? Que é o que seria. Na verdade, essa aula deveria começar às 7 da manhã. Só que o professor já falou que vai começar às 8 toda semana. Então, para mim, é ótimo, bem melhor. E a avaliação vai ser o seguinte: vai ser uma prova no final do período. E também vai ter um trabalho e alguns exercícios em grupo. O trabalho e o exercício são em grupos e a prova é individual. Mas a prova é com consulta, então acho que vai ser mais tranquilo. Acho que o mais difícil mesmo vai ser o trabalho. Enfim, foi isso aqui, para metrologia. E agora eu vou mostrar para vocês mais em detalhe os pingentes que eu tinha falado, né? Que são os pingentes do caderno inteligente. Então, olha só. Comprei vários, tá? Com meu próprio dinheiro. Esses aqui não foram recebidos, foram comprados mesmo. E olha como eles são bonitinhos. Aqui tem o de pug, que é de cachorrinho, muito fofo. Tem também esse, gente, ó, eu amei esse aqui, que é de talher. Olha que fofinho. Também tem dos signos, vários signos diferentes. Eu comprei alguns signos diferentes. Também comprei mais da engenharia, olha só. Aqui. E eles ficam assim nos cadernos, olha. Também comprei para colocar meu nomezinho aqui nesse caderno. E eu comprei vários porque eu vou colocar em vários cadernos que eu tenho. Eu tenho alguns cadernos diferentes do Caderno Inteligente, então vou colocar eles lá. Só queria mostrar para vocês mesmo, porque às vezes vocês ficam curiosos para saber quais são os pingentes, né, e os acessórios que tem disponíveis lá no site. Então eu gosto de comprar essas coisas também para mostrar para vocês. Caso vocês tenham alguma dúvida, deixem aqui nos comentários que eu respondo vocês. Enfim, foi isso. Agora vou voltar a câmera para finalizar esse vídeo. Bom, gente, foi isso para esse vídeo. Essa foi minha primeira semana de aulas e com estágio também, né, do 8º semestre da Engenharia Mecânica lá na UFRJ. Essa semana foi bem tranquila, porque geralmente as primeiras semanas são mais tranquilas mesmo. Só que eu já estou me organizando para realmente conseguir estudar bem. Inclusive, eu fiz uma compra bem especial, assim, com o primeiro salário do meu estágio, que foi esse tablet aqui, que é um tablet de estudos da Samsung, que é o Samsung Galaxy S6 Lite. Ele chegou no sábado, tá? Hoje é domingo, então já finalizando a semana mesmo. Eu vou mostrar para vocês mais em detalhes sobre esse tablet em outro vídeo, tá? É só para dar um spoiler para quem ficou aqui até o final. Olha só como ele é bonito, gente. Eu adorei. Fiquei horas procurando papel de parede para o tablet. Mas eu vou falar mais sobre isso em outro vídeo, como eu já falei. Se vocês tiverem qualquer dúvida, tá? Deixa aqui nos comentários, que eu já falei que eu respondo. Mas se vocês precisarem de uma resposta mais rápida, vocês podem me procurar lá no Instagram também, que é o estude.brio. Enfim, gente, foi isso. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal e também deixar o seu like. Eu vejo vocês no próximo vídeo.